no segundo tempo ali, Igor, até bem, criando espaços, né, no meio de campo pro Atlético. O que você acha que faltou para sair com essa classificação? Cara, faltou a gente fazer o gol, principalmente. Nos entregamos, lutamos. Acho que o segundo tempo deu uma melhorada. Também já fizemos um bom primeiro tempo, porém, faltou fazer o gol. Infelizmente, o Palmeiras conseguiu fazer um resultado lá. A gente tinha que sair para o jogo. E não fomos, talvez, não demos o nosso melhor para fazer o gol, até para criar uma grande chance.